Bom dia, bom dia, bom dia. Agora é hora de passear. E onde nós vamos? Nós vamos na Feira do Relógio. Essa é a primeira vez que eu vou na Feira do Relógio. Eu não conheço muito bem, mas é uma feira muito popular e lá vende-se de tudo, literalmente tudo. E vamos lá conhecê-la. Eu vou pegar um autocarro agora e eu acho que eu tô indo pelo caminho errado. Então acho que eu vou ter que fazer a volta. Deixa eu só verificar no mapa. Acabei de verificar e eu estou indo pelo local correto. Eu não sei se eu vou comprar alguma coisa na Feira do Relógio. Eu só quero mesmo ver porque eu já estou aqui há 8 meses e ainda não fui na feira. Bem, vamos passear. Felizmente está uma boa manhã para passear, porque a semana foi chuva, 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 quase todos os dias. Houve alagamentos, houve pessoas desabrigadas. E neste final de semana está fazendo sol, não está muito nublado e não está muito frio. Então é dia de passear, aproveitar o final de semana e aproveitar o último dia de folga, já que eu folguei ontem e hoje, e próxima semana já não folgo mais nos mesmos dias. Porque é ruim. Eu acho muito prático andar de um teu carro, em vez de você pode pagar diretamente para o motorista, ou se você tiver o passe do transporte público, é só aproximar o passe da maquininha, aquele passe pronto. Pronto, eu acabei de descer do ônibus e agora é procurar a Feira do Relógio. Vamos. Nós estamos no outono, logo começa o inverno, hoje não está muito frio. E é isso. Não tenho o que dizer, não, só estamos no outono mesmo. Então, chegamos agora na Feira do Relógio e vocês vão escutar de tudo, e gritaria, e vários sotaques. E, bem, vamos descobrir como é por aqui. Mas, dentro de tudo, tem muita gente. Dois ou três? Só tem um. Bem, a Feira do Relógio faz me lembrar muito das feiras no Brasil, que a gritaria é a mesma. E, bem, acho que essa cultura não se perdeu com o passar dos anos e nem com a alteração de lugar. Eu ainda continuo achando que o brasileiro vende muito melhor. A conta vende muito, muito melhor mesmo. O marketing é diferente, é muito mais criativo, muito mais chamativo. E
Aqui não. Quer, se não quer, vai embora. Essas são as famosas castanhas que são assadas nessa época do ano. E, diga-se de passagem, são gostosas. E aqui é sua comida. Agora chegamos na parte onde vende-se alimentos. Lá atrás vende-se calçados e roupas e bijuterias. E essa parte, alimentos, bebidas. E esta feira é gigante. Pastel com caldo de cana, muito brasileiro. Temos mais um brazuca aqui. São quilômetros de feira. Mentira, é uma feira muito longa. Eu não sei a distância dela, mas caramba, parece que não acaba mais. O bacalhau, que é tão caro no Brasil. Temos aqui também padarias. Já passei por vários talhos. Agora, padarias. E tem mais lugares que vendem roupa ali na frente. Brinquedos também, temos muitos brinquedos. Eu passei por um lugar que vendia produtos estéticos, que eu não imaginava que fossem vender aqui também, mas tem shampoos, condicionadores, hidratantes. E parece que vai chover. E já deu muito fome passar pela parte que vende comida. Eu espero que este áudio esteja saindo bem, minimamente bem, porque eu tô falando muito baixo e a gritaria aqui é demais. Tenho que parar de filmar agora porque tá começando a chover, então eu não sei se eu vou continuar a fazer vídeo por hoje. E, bem, consegui mostrar, esta é a feira do relógio, espero que vocês tenham gostado. É uma feira interessante, vale muito a pena visitar. E, bem, tenhamos um bom dia. E acabou. Esse é o fim da feira. Bem, acabou. Então, obrigado por terem assistido o vídeo. Compartilhem, deem um gostei e obrigado. Até mais.